Olha lá a fogueira. Ali a fogueira do mamute. Vai? Calma, papai. Calma, calma, gente. Calma, galerinha. Deixa eu ver, deixa eu pra morrer ver. com Pai. mamute, hein? Mas se eu morrer? Se Olha o eu gigante morrer? ali, olha o cara ali, ó. E se eu morrer? Morreu. E se eu morrer? Calma. Tô nem aí. Olha ele aí. Toma, poder, toma! Sai. Toma! Sai, corre. Não vai nos mamute não, que os mamute vão ajudar ele, cara. Os mamute é tipo o cachorro dele. Sai! Eu não! Olha o sangue que ele te tirou, cara. Corre. Cara, tu vai morrer, cara. Corre, Leandro. Vai! Não, Dida! Olha pra trás. Não! Olha pra trás. Não vou olhar pra trás! Olha pra trás. Não! Olha pra trás. Não! Deixa eu ver. Ah, viu? Eles não estão mais correndo atrás de você, não. Pararam. Mas se ele voltar... Cadê? Minha amiga! Ah, Não, papai! agora corre! Corre tu! Corre! Vai, pai! Deixa eu ver. Ah, estão ali ainda. Vem. Corre! Morreu? Morreu!